Bem, a Nicole Esta e a Franciele vão demonstrar a prática do desenvolvimento com dumbbells. Um ótimo exercício, um exercício natural que se autorregula para as necessidades individuais, mas que necessita de alguns cuidados. Franciele, impõe o peso. Isso, ela realiza o movimento, mas ela não estende completamente o braço, porque não há necessidade nenhuma. Na porção final da movimentação articular, praticamente desaparece a ação do deltoide. E se você estender o braço, lá em cima, estenda o braço agora, é mais ação do tríceps do que no deltoide. Ou seja, aproximadamente a cerca de 3 quartos do final do movimento, você o interrompe. Desce um pouquinho mais os dumbbells e não estende o braço lá em cima. Aí, fechou. Ela vai dar um pouquinho de descanso. E agora, um peso mais elevado, sem dúvida, vai haver a necessidade de um auxílio da Nicole, que está propiciando a segurança e um trabalho em forma de spot da maneira mais correta possível. Vamos lá. Isso. Isso, dá um pequeno toque na parte mais abaixo para propiciar o movimento. Controla a descida. Estende. Desce. Isso, mais dois. Usa ajuda. Um. Aí, fechou. Ótimo. É natural que a magnitude da ajuda, do auxílio, aumente à medida em que as repetições forçadas avançam. Fique de olho.